Jurista Timor-Leste Sérgio Quintas atole hirak ne bazi emen ih nia residência Delta 4 ia domingo semana ne. Sérgio Quintas aktuir exposu lei criminaliza defamação ni hatina di hunrua heta nona eliminação husi Nações Unidas tamba Timor-Leste adopta sistema democracia ne behaturna ni sona ia constituição no RDTeli, mai be jurista ne explica código civil ih artigo balun fodalamba qualquer cidadão bele hatokeise ba Ministério Público no tribunal wan hire maselu ka estraga nia dignidade naran diak no reputação ho processo civil. Itala bele criminaliza difamação. Porque o que a tempo está é se a aceita na ordem executiva da diretiva 2000/2 ato elimina crime de difamação não é previsto no artigo 310 no 317 Código Penal Indonésiano. Então, ordem executiva da NNE ato elimina difamação. Agora, ita iha sociedade ida democrático, moderno, la fofatin para ita criminaliza difamação. Tamba e ita nia Código Civil, mos iha artigo 417 no 418, fofatin basede maxinti kata nia boa nome, reputação, nia dignidade, ema contra belhatama civil. Porque se ita criminaliza difamação, ita hanehan teona democracia no hanehan liberdade de expressão. Sérgio hate tentan holei ne bele hamate sistema democracia iha Timor-Leste no Haburas Fali, sistema semi-ditadura iha nebe la fofati imba cidadão hotu, ato expressa sira ne opinião. Tamane jurista ne hate tenu anhira lei ne vigora duni, alvo primeiro mag jornalista sira, tama jornalista nun dará zenti controlo social ba cidadão hotu. Parece uma balu ou figura pública balu, não é que é Timor-Leste, alergia ba crítica, onde não é uma sira nia intenção, liu-se governante sira, onde é cara famoso esboço lei. Né? Mas ao fiar catac, ita nia entidade toma, toia ita nia população simples, né? Lacoi para famoso batida crime de difamação. Né? Bem jurídico protegido, mas é uma minha reputação, boa nome. Então, jornalista Sira sai fontes onde transmite informação para a sociedade. Então, quando a lei criminaliza o fofato para o Código Penal, alvo primeiro é jornalista Sira, mas sai qualidade, é arguido. Então, o governo tem que arreir da lei, porque jornalista Sira temos parte ida, elemento ida importante, onde há o controle social, ba na Eunucira. Se limite liberdade de expressão, o jornalista Sira maxai alvo ba crime de difamação ida ne ita hakiri fali ba kutu ita ne democracia ne. Jurista ne sugere tuir los governo tem que prioritiza ba lei cibernético, lei anticorrupção, alteração ba lei pensão vitalícia, do que prioritiza de exposto lei criminaliza defamação, tamba beneficia de figura público sira. Querino dos Santos, Joanico Pinto, GMN.